Itens esquecidos que só uma dona de motel tem. Cinto da moda. Essa daqui deixou já tem algum tempo. Inclusive já tá enferrujado, mas tô na esperança da pessoa vir buscar. Loja inteligente foi deixada em novembro pelo meu amigo, minha amiga. Também estou na esperança de vir buscar. Ou a chave de carro que eu não sei como esse ser humano foi embora. Ou se até hoje ele não sentiu a falta, afinal já tem muito tempo que tá aqui, né? Mas enfim. Uma aliança bem grande, provavelmente de um homem, não tem nome, é de ouro e eu não sei se deu ruim ou o que aconteceu. Como podemos ver, relógio de diversos tamanhos, modelos e cores. Paizinho de brincos e de brinde, um isqueiro. Deu ruim, hein? Ele esqueceu logo que é o controle do portão, sabe-se lá da onde que é, né? Itens esquecidos que só uma dona de motel tem, parte 2. Nada mais, nada menos do que um pneu. Esse daqui deixou foi o pneu da garagem, mas também, ó, tá só o aço, só o arame, furado, enferrujado, tá guardado já tem tempo. Vamos começar com esse travesseiro. O querido esqueceu esse travesseiro no motel. Agora, por que ele trouxe o travesseiro pro motel, aí eu já não sei. O querido esqueceu o tênis no motel e foi embora com a chinela número 43. Wow.